Você que perdeu a semana passada, essa semana tem mais um feirão de rua na Brasil Wagen. São mais de 500 veículos revisados com garantia para você comprar e fazer a festa. Final do ano tá chegando, você quer viajar, né? Com a família ou até sozinho e tá querendo trocar de carro. Então aproveite. Gente, olha como eles vão fazer para você. 10% de entrada e essa entrada ainda facilitada e o saldo em 36 parcelas fixas. Tá lotado, são mais de 500 veículos revisados com garantia para você. E vamos começar com a primeira oferta dessa semana, que é o Escort 1.8, 16 válvulas, GLX 9798, completinho, a R$ 14.500, gente. R$ 14.500 com 10% de entrada. Facilitada ainda, essa entrada de 10% eles facilitam. Eu não acreditei, mas é verdade. E o restante em 36 parcelas fixas é pra ninguém botar defeito e ainda aceita o seu usado como parte de pagamento. Tem troca com troco. Agora a gente vai mostrar Polo Classic 9899, ar mais direção, a R$ 19.500. E vamos andando aí porque tem mais carros. Imagina, são mais de 500 veículos aqui no pátio pra você vir e fazer a festa. Agora a gente mostra o Palio EDX 9798, vidros, travas, R$ 11.800. Gostou do preço? Mas se você quer um Vectra, tem o Vectra aí. Vectra GLS 9797, esse completinho, mais airbag, a R$ 21.500. Venha, mais um feirão de rua essa semana pra você, de segunda a sexta, das 8 às 19 horas, sábado das 9 às 18 e domingo também das 9 às 18 horas. Rua da Independência, 1001 no Cambuci, telefone 61600707. 10% de entrada facilitada e o restante em 36 parcelas fixas. O que é que você está esperando? Corre!